noite de encerramento da FECOL e neste momento vamos falar com Assis Júnior, presidente da CDL. Assis Júnior, esta é a última noite de exposição da FECOL. Que avaliação o senhor faz deste evento? Avaliação muito positiva, visto que hoje a gente está fechando os 3 dias de evento com a presença maciça do público. Graças a Deus a gente está conseguindo atingir a expectativa das pessoas que estão visitando aqui o pátio de evento, a Sexta FECOL, como também atingindo a expectativa de todos os expositores que estão fazendo bons negócios, fazendo uma prospecção futura muito boa e divulgando suas marcas e seus produtos. Que esse é o grande objetivo da feira, já visto que esse projeto tende a valorizar as empresas também e tem um cunho, digamos assim, econômico, empresarial e social no município de Ouricuri. Na sua opinião, o que é que a FECOL pode agregar ao comércio de Ouricuri? Olha, agregar muita informação, né? Isso é que é importante. Eu acredito que as empresas que estão aqui expondo seus produtos, suas marcas, estão muito satisfeitas e que tendem a crescer cada vez mais, porque quem não é visto não é lembrado. E aqui é uma vitrine muito boa para quem quer divulgar sua marca e seus produtos. Sem falar que Ouricuri, nesse momento, mostra o potencial econômico e comercial que tem a região do Araripe, especificamente Ouricuri, prospectando futuramente que várias empresas venham aqui investir em nosso município. As outras edições da FECOL foram um sucesso. Na sua opinião, a sexta edição também foi um sucesso? Com certeza. Eu acho que essa feira foi a maior de todas, realmente. Como a gente tem sempre pregado, que há um crescimento entre todas as edições. E eu acho que esta realmente é a maior feira de todas. Pela imponência das empresas aqui presentes, pela estrutura que a gente conseguiu montar através do projeto, onde a gente ampliou o espaço e atingimos a marca de 108 estandes dentro do pátio de evento, com área com 5.500 metros quadrados, com mais de 70 empresas representadas aqui dentro. Então, a gente traz o testemunho de que realmente a Sexta FECOL, fechando na noite de hoje, como a maior feira de todas elas.